canal Anatomia das Artes Marciais. Galera, hoje a gente está preparando um vídeo, a gente estava previsto para o canal já, mas com algumas coisas que estavam acontecendo aí, essa pandemia, essa situação nebulosa, toda negra que a gente está vivendo, atrapalhou a gente demais. Então a gente está com uma nova fase agora, a gente está podendo se soltar melhor, então a gente resolveu gravar essas técnicas que são como defender de um soco na rua. Então, como vocês vão ver em seguida, a gente apresenta dentro do sistema que eu e o instrutor Giovanni ensinamos e criamos, que a gente apresenta que na rua existem quatro alternativas. Sim, porque não existe uma maneira correta de se socar na rua. Por quê? Porque o soco de rua não é aquele padrão aberto. Ele pode ser direto, ele pode ser aberto, ele pode ser um soco armado ou o famoso mata-cobra. Por quê? Porque você não sabe como é que o cara vai bater na rua. Se você tem uma ideia de achar que o cara que vai brigar na rua vai bater aberto, é uma ideia errada. E é isso que a gente vai mostrar hoje aqui para vocês. Então deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder as notificações dos próximos vídeos. E aí galera, é isso aí que a gente fez. Como vocês podem ver, quando eu soco é direto, por exemplo, eu tenho que ir para cima, eu tenho que evitar o confronto. É claro que logicamente existem alguns parâmetros aí que a gente vai falar mais pra frente, nos vídeos que vão se seguir. Quando o soco é aberto, eu uso o mesmo princípio, porque defesa pessoal, menos é mais. Eu não preciso ter um milhão de alternativas para uma coisa só, ok? No soco armado, se vocês pararem para ver, eu usei a mesma opção de contra-ataque, cotovelada, porque menos é mais. Que é uma coisa muito comum na rua, é o cara armar um soco para te bater. E o último, que é um soco aberto, algumas artes chamam de bombardeio, ou overhand, ou mesmo comum também de rua, linguagem de rua, que é o mata-cobra. Esses quatro são as quatro alternativas iniciais que a gente apresenta dentro do sistema de defesa pessoal que a gente criou, que é chamado de TSM, Tática de Sobrevivência Militar, ok? Deixa o seu like aí, galera, que a gente vai trazer mais vídeos assim pro canal, tá? O canal ficou um tempo meio parado aí, a gente tá retornando com ele, tá bom? Reavivando ele mais ainda, então bora sentar o dedo nesse like aí pra gente reativar ele, hein? Beleza? Obrigado, até o próximo!